Olha que interessante esse projeto dessa Chevrolet Brasil, que está montada em um chassi moderno, com suspensão, motor, caixa de marcha, tudo de D20, 90 e poucos, 95, 96. Ou seja, é uma caminhonete antiga, com mecânica diesel, turbo, Maxion, 5 marchas, com ar gelando, mas com o aspecto estético de uma caminhonete antiga. Esse carro se encontra à venda aqui conosco, na Gustavo Brasil. Telefone 319-8836-9733. As rodas são aro 20 e são de design assinado, Boyd Coydon. Quem curte aí os programas do Discovery vai saber quem é o cara. Documentação está em dia. Interessados, é só me chamar. 319-8836-9733. Você que curte um carro aí para viajar, sem dar problema de mecânico, no diesel e com ar gelando, essa é a caminhonete. Ver se eu consigo abrir aqui com uma mão. Foi. Tô bom, tô ruim não. Tá aí, ó. Obviamente, freadisco, hidrovácuo. Tudo que uma D20 dos anos 90 é. Interessado é só chamar. Um abraço.